Boa tarde, Sanarelli, né? Boa tarde a todos do Patrocínio Online. A Câmara Municipal, desde a última quarta-feira, vem encontrando algumas dificuldades. Na terça-feira da semana passada, ficamos sabendo que o doutor Ari era suspeito e estava aguardando o resultado do exame. Na quarta-feira, quando tivemos o resultado, na terça-feira à noite, quando tivemos o resultado que ele deu positivo, imediatamente nós fechamos a Câmara Municipal, demos um ponto facultativo, né, na quarta-feira, né, e pós as medidas tomadas, né, foi feita uma desinfecção na Câmara, né, e pós sabendo o resultado positivo do doutor Ari, nós fechamos a Câmara na quinta e na sexta e autorizamos exames para todos os servidores da casa. Cerca de 67 servidores, né, fizeram os exames, né, então mais quatro servidores da casa, né, deu positivo e aí nós tomamos algumas medidas. A Câmara ficou fechada, né, até a data de hoje, né, quando fizemos uma nova reunião com a mesa diretora da Câmara Municipal e a partir de amanhã o funcionamento da Câmara volta em módulo de rodízio, né? Onde tinha dois servidores, trabalha um, só para a gente não fechar a Câmara. Então a Câmara abre amanhã, né? Então vai trabalhar a parte administrativa e nós autorizamos que esse trabalho seja feito em forma de rodízio. Cada onde uma sala tinha dois, vai ter um, né? Mas segue os trabalhos normal na Câmara. Na sexta-feira nós teremos uma reunião extra ordinária, né? Às 10 horas da manhã, vai ser feita via videoconferência, né? Já estamos nos preparando, né? Então segue os trabalhos da Câmara. Na terça-feira da outra semana nós teremos uma ordinária, né? Então segue o trabalho aí normal e pedindo a Deus aí para que passe logo essa pandemia para que a gente possa tocar a vida normal. Todas as medidas foram tomadas na Câmara Municipal de Patrocínio, né? A crise é no mundo todo e a gente sabe que o mundo não estava preparado para essa pandemia. Mas vamos tomar os cuidados. Na Câmara Municipal, todos os cuidados estão sendo tomados, né? Com álcool na porta, com medindo, né? Fazendo aferição, né? E pedindo às pessoas para que lavem as mãos constantemente. Então, todas as medidas estão sendo tomadas na Câmara Municipal de Patrocínio.